Meu Deus. Vou precisar criar a fagulha. Possessão demoníaca. Eles estavam realizando exorcismo. Nas profundezas abaixo de nossa cidade sagrada, encontramos a fonte da corrupção. Um dos túneis infernais ressurge e vomita o miasma do mal. Não há o padrão das deturpações demoníacas, mas a sua marca é clara. Homens são levados a palavras e ações profanas conforme a graça divina é afastada deles. Nós os trazemos para cá, para a boca do inferno, para expulsar os demônios. Nem sempre nós conseguimos. Comumente, as pobres almas estão além da salvação, e eles morrem quando expulsamos a besta deles. Parte o meu coração perder boas pessoas, mas nós precisamos lutar contra o diabo em todas as suas formas. Não tem jeito de abrir aquele portão. Deve ter uma maneira. Hoje minha mente está clara. Não estava assim ontem e não estará novamente. Eles dizem que o demônio está em mim, que eu sou possuída. Eu vi a besta que habita o meu coração e sou eu mesma, com a minha mente doentia. Mas os sacerdotes não escutam. Não posso culpá-los. Algumas vezes eles aparecem para mim como manifestações da dor e do ódio, diante dos meus olhos turvos. Eu cuspo e grito, pois estou enlouquecida. Mas eu sei que não há mal no meu coração. Somente uma doença que nenhum homem pode curar. Vou te arrombá-lo. Não sei dizer quantas pessoas morreram aqui. Não tem jeito de abrir aquele portão. Deve ter uma maneira de arrombá-lo.
pronto. Autossuficiente. Talvez eu esteja do lado errado dessa coisa. Parece tudo pronto. Vamos ver se funciona. Não sei dizer quantas pessoas morreram aqui. Funcionou. Um códice. Meu Deus. Essa é a fórmula do fogo grego. Possessão demoníaca. Eles estavam realizando exorcismos.
Um cordão feminino. Eu criei um refúgio para mim, na base de uma torre, aos pedaços. Consegui juntar comida e armas suficientes para me defender. Mas eu sou o último sobrevivente. Durante o dia, eu observo o exército dos imortais, aprendo os caminhos que eles percorrem. Eles sempre seguem os mesmos padrões, dia após dia, como homens presos em um sonho. Eles são poderosos, mas vazios. O que quer que os fizesse homens se foi há muito tempo, substituído por uma alma de ferro frio. Preciso ter cuidado, mas também preciso saber mais sobre eles. Se é isso que a fonte divina pode fazer nas mãos de um herege, imagina o que seria possível nas mãos de um homem justo.
Deus está me testando. Eu recuperei armas e ferramentas suficientes para sobreviver. O Khan certa vez exigiu que eu aprendesse a atirar com o arco e a lutar como um de seus soldados. Agora, sou grato por isso. O gelo ao meu redor me fornece toda a água de que eu preciso. Mas ele é avermelhado de sangue. O exército do profeta agora patrulha uma cidade morta. Esses não são os mesmos soldados que nos enfrentaram nos portões da cidade. Eles mudaram, de alguma forma. As antigas lendas diziam que quem olhasse para a fonte divina abriria mão da própria alma e obteria a imortalidade. Se isso for verdade, eu certamente morrerei aqui, enterrado com o segredo que fui mandado para encontrar.